Bora lá no Sekiro? Cara de cu dele. O Monty Python, ou... Como é que é? Pô, meu diretor favorito, caramba. Quentin Tarantino. Como é que eu vou esquecer, né? Ai. Vou ter que configurar provavelmente o som do jogo, eu acho. Opa, deu umas travadinhas aí. Basicamente, eu fui achado por esse cara, agora sou o filho adotivo dele. E vou ter que proteger o mestre, o jovenzinho. Aconteceu o golpe aqui. Na verdade, foi uma revolução que o clã Ashina tentou tomar de volta a terra deles, né? E agora o lobo, nós, perdemos ao. Bom, fomos feridos, né? Digamos assim.
só ver se as configurações de som tá a mesma coisa ainda. Ok. Uma carta jogada no poço. Lobo de couro. O seu destino lhe espera na Torre da Lua. Fuja do poço e encontre a torre banhada na luz da lua. Mesmo sem a sua espada, você pode alcançá-la. Fique quieto e fique vigilante. Ok. Ups. Reservatório de Ashina. Aliás, dá pra botar legenda em português? Acho que não, né? Não, não é aqui. Também não é aqui. Depois eu vejo isso. Bom, então esse Genichiro, ele sequestrou meu mestre por algum motivo e eu tenho que agora resgatar ele, que tá lá na Torre da Lua. Lá tá ele. Minha espadinha, Kusabimaru. Bom, eu tecnicamente já fiz isso, né? Mas tudo bem. Kusabimaru, uma katana ou uma espada, né? Porque é espada em japonês, né? Eu acho, sei lá. É dada por Kuro, herdeiro divino. Uma herança da família Hirata, que é uma divisão descendente dos Ashina. Uma decisão básica, desde não é uma boa tradução, mas enfim.
Uma vez pensada perdida, once thought lost, né? Ela achou o seu caminho para as mãos do seu mestre, o lobo. O nome Kusabimaru significa, ou atrai, chama. O papel de um shinobi é matar, mas mesmo um shinobi não pode esquecer a misericórdia. Isso é um mantra que a própria lâmina, ou própria espada, pode manifestar um dia desses aí. Falar com o menininho aqui. Healing Gourd, basicamente é o nosso Estus Flask, né, do Dark Souls. Bom, uma garrafa, né? Enchida com propriedades restauradoras de vitalidade, medicina. Descansando no bonfire do jogo, que na verdade são uns ídolozinhos, né? Restaura, ou reenche, né? A garrafa. Foi feito por um aprendiz do extraordinário Doutor Dougen. Apesar de estranho que as águas dele reencham automaticamente, as sementes dentro dele, ou dela, na garrafa, devem conter o segredo de como ela funciona. Isso foi alguma falha de áudio, muito engraçado isso. Ok. Bom, isso não precisa saber porque eu já sei. Ok. Fala com ele de novo, tem mais alguma coisa pra falar? É a mesma coisa. Ok. Bom, deixa eu fazer uma coisa que eu nunca fiz nesse jogo, que é configurar o botão de cura para triângulo em vez de ser direcional para cima, que é extremamente esquisito. Ok. Peraí, onde é que tá isso? Ah, tá. Melhor controle, como equipamento. Tá, isso tudo bem. Saga pro Static Tool. Sim. Onde é que é usar item? Aqui. C será triângulo. Ou Y, no caso, que eu estou usando o programinha de controle do PS4, só que ele está identificando como controle do Xbox. É, perfeito, funciona. Aí vai ser mais, bem mais fácil. Nunca joguei esse jogo assim, mas eu acho que vai ser mais fácil. Bom, isso daí ele ensinando a você que você pode atacar por trás. Eita, quase que não vai. E isso foi um parry. Ah, isso daí vem cá, vem cá, vem cá. Tá, o jogo já me ensinou isso. Outro parry perfeito. Aqui por cima, que eu sei que tem os carinhas, tem pelo menos um carinha ali em cima.
Ah, não, ele tá aqui atrás, esqueci. Opa. Lá, lá. Toma. Agora eu vou pra cá. Pra pegar esse cara aqui por cima. Esse aqui é melhor de pegar esse aqui porque ele é elite. Esse não, esse isso. Isso aí. Reflectzinho é sempre bom, né? Aí tem um cara mais foda ali. Aí, deixa eu equipar isso aqui, ó. Não, não vou usar, vou equipar. E usar. Tá travadinha. Tá bom, eu já sei. Counter Slap. Ih! Ô, jogo, o cara ficou preso ali, coisa feia. Opa, a postura dele já tá quase quebrada. É isso. Esse é um jogo de ritmo. Olha. Correu. Obrigado. Acabou de me devolver o que eu usei, mas eu não vou usar agora não. Clarita trancada. A guerra tá chegando, né? Contra-ataque do pessoal que. De quem eles roubaram a terra. Não roubaram, não, né? Pegaram de volta. Aí tem esse bichinho esquisito aqui. Olha lá. Bonitinho. Munguinho de fora. Chamando mestre. E aí, mestre? Beleza? Bora sair daqui. Bom, eles querem fugir de Ashina, então. Basicamente é isso. Só que agora tem esse vacilão na minha frente, impedindo. Ele mesmo.
É muito foda Sekiro. Sou nobre mesmo, sou bem nobre. Assassino. É, tem que perder aqui de propósito. Tentei dar uma brincadinha. É, já era o braço. É, perdeu o braço, perdeu muito sangue, desmaiou. Não, por enquanto, quer dizer, por enquanto sim. Pois é. Ninja de máscara. O cara fazendo as esculturazinhas dele, Buda. E eu acordei, tô vivo. Mas olha, vejam só, temos um braço prostético. Prostético, protético. Sei lá. Prótese, né? Prótese ninja, prótese shinobi. Um braço artificial de um shinobi. Passa da frente pelo escultor. É a réplica de um braço humano com vários mecanismos acoplados. Aparentemente projetada com modificações em mente. Apesar dela mostrar vários cortes em si e está marcada com sangue, manchada no caso com sangue e óleo, ela foi mantida ou fizeram manutenção nela impecavelmente. Tá bonitinho o negócio. Agora vamos conversar com velha, conversar com velha aqui. Falhei, tecnicamente sim. Grosso. Grosso. Mestre então ainda está vivo e é prisioneiro no castelo de Ashina. Eles querem fazer o uso do sangue dele, né? Da. Como se diz? Herança genética, né? Herança de sangue dele.
Cheio de Buda atrás de mim. Legal. Também não tava tão difícil assim, né, Siqueira? Bom, então, como eu disse, eles querem usar o sangue do meu mestre, né? O sangue do dragão. Para fazer alguma coisa. E eu estou ligado com essa, digamos assim, herança de sangue dele, aparentemente. Por quê? Não sabemos ainda. Depois eu uso isso aqui. Primeiro eu vou falar com o cara que ele mandou, que ele sugeriu, no caso, né? Que é esse simpático samurai aqui. Perguntar o nome de um ninja. Ele quer lutar. Aí toma, né? Porém, ele não morre. Ele é imortal. E ele não tá muito feliz com isso, né? Com ser imortal. Não queria estar vivo de novo. Aí ele vai explicar. Falar nada, né, Sekiro? Tecnicamente, esse é o cara aqui que treina você. Eu não preciso fazer isso com ele agora, mas ele vai ser um pouquinho mais importante mais pra frente. Bom, isso daqui, os itens que você perdeu por algum motivo, por ter avançado demais na história, eles vão pra lá, pra aquela caixinha ali. Isso aqui é o nosso bonfire. Bonfire. Que nem do. Tipo Dark Souls. Agora eu também tenho um gancho que eu posso fazer essa maravilha aqui. E isso fica muito divertido. Divertido até demais. Bom, vamos lá explorar aqui. Tem outro ídolo ali na frente. Estamos na periferia, na perifa de Ashna. Ups, quase que eu caio. Sempre mata aquele cara ali primeiro. Vamos lá.
Eu acho que ele vai dar meia volta. Acho. Não lembro direito. Tá demorando demais, eu vou lá. Se ele virar, foda-se, eu mato ele. Virou. Sem problema nenhum. Fraquinho, fraquinho. Tem mais gente pra cá pra baixo que eu sei, eu acho. É, tem item pelo menos. Tem um cara ali também. Stealth, né? Ou furtividade. Esse jogo não é tão avançado, mas é até que divertidinha. Deflect, belo deflect. Tem coisa pra cá, tem coisa pra cá. Bom, tem grama aqui pra se esconder. Quase. Opa! Sacanagem. Ah, eu posso me esconder aqui, mas na verdade é melhor ir lá pra cima. O cara quase que me viu. Sem problema. Cachorro. O que é aquilo ali? É cachorro? É cachorro. Vou matar esse cara aqui. Pera aí, quem é que tem uma arma? Esse aqui. Esse aqui tem espada? Vou matar ele primeiro. Vou matar rápido o cara da arma. Posso até me esconder aqui rápido. Opa! Me viu. Sem problema. Aquilo ali é o itemzinho que aumenta sua defesa. Olha o cachorro aqui. É uma pena matar cachorro. Ou lobo, né? Sei lá o que, que é isso. Mas uma peninha. Mas ele me atacou, fazer o quê? Isso aqui você joga no olho dos inimigos, eles ficam meio distraídos, né? Counter. Pode vir. Vem. Au, au. Ataca! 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 Ceramic Shard. Isso aqui você joga nos inimigos pra atrair eles pro lugar, tipo, pra fazer um stealth kill. Bem útil. E eu sou bem barulhento, né? Pro ninja. Bom, isso aqui é uma shuriken que eu posso botar no meu braço, mas eu não vou botar exatamente agora. É, tá explicando que eu preciso voltar lá pro velho pra botar um negócio no meu braço, mas eu não vou fazer isso agora. Matar primeiro esse general aqui, eu acho. É. Tá ali, ó. Vou no stealth contra ele. Esses mini bosses com duas coisas, você pode tirar um deles às vezes antes com stealth, isso é bem legal. A situação fica mais fácil. Tá, ele tá ensinando os ataques periculosos que não são muito bem bloqueáveis. Você pula pra ataques horizontais, pode até bloquear os ataques estocados. E mais o que? Grabs, né? Quando ele tenta te agarrar, você tenta dar um dodge, uma desviada. Mas é bom ser agressivo às vezes também. Oh, porra. Opa, isso daí ele tá tentando recuperar a postura dele. Pronto, morreu. Prayer bead, prayer bead. Esqueci como é que é bead em português.
Bom, é um negócio que eles usam para rezar, né? Aquelas mandingazinha. Você consegue quatro delas, aí você aumenta a sua vitalidade. Você semente aí para sua garrafa para aumentar a quantidade de uso, né, da garrafa. Tecnicamente eu já poderia botar. Voltar lá, mas. Peraí. Sei que tem um cara grandão aqui que eu tenho que matar primeiro, fica mais fácil a situação. Isso, bonito. Ah, Gyobo. Então tem um cara importante chamado Gyobo. Gyobo, massa ataca a Oniwa. Spoiler. Tá aqui o grandão que eu tenho que matar. Começou a andar. Morre, diabo. Ih, rapaz. Matar esse cara aqui da arma primeiro. Esse cara aqui também viu também, é engraçado, cara. Tem alguém aqui embaixo? Vou pegar ele. Porra, alguém me viu. Sacanagem. Ih, rapaz, são dois elites, cara. Vai um, agora vai outro. Mata esse noob aqui primeiro. O cara dando tiro ali embaixo. Morre. Morre, diabo. Um skill point. Que eu ainda não vou gastar. Aquilo ali você estoura e dá loot nas coisas. Ganha mais dinheiro com aquilo ali. Falar com essa senhora aqui. Eu não sou o seu filho. E ela não acredita. Eu acho que ela é, ou ela é cega, ou ele é maluquinho, ou os dois. Tadinha. Pobrezinha. Ela me deu esse sino para eu oferecer ao Buda. Uma mandinguinha. Um sino, um guizozinho recebido de uma velha senhora, uma velha mulher, que pediu que seja oferecido ao Buda. Bom, enfim. Um monte de coisa lá. Opa, tem um galo aqui. Filha da puta. Morre. Outro. Sabia que os galos do Japão eram tão perigosos assim, não?
Dinheiro, isso aqui é um dinheiro que você carrega, como que nem as almas do Dark Souls. Bem útil. Só não lembro se tem alguma coisa aqui em cima. Parece que não. Bom, ainda não preciso ir aqui. Vou pra cá então. Tem um cara, uma coisa ali em cima que eu quero ver. Cadê? Mais pra cá? Um mercante! Lojista! Bom, isso aqui custa. Caramba! 500, eu tenho esse. Opa, caiu um negócio aqui. Custa 500, eu tenho 165. Tá, ainda preciso. Eu tenho 3, eu acho, daquele negócio. Deixa eu ver. É. Vai ser suficiente, porque isso aqui tem 100. Tá, se eu matar mais uns inimiguinhos eu consigo. Vou começar por esse cara aqui. Ups. Não deu muito certo. Ah, foi. Tem um maluco de canhão ali que eu vou pegar na furtividade. Como é que ele não ouviu isso? É impressionante, né? Pólvora negra. Que é aquela pólvora que eles usavam nas armas dos piratas, aquelas coisas, aqueles flintlocks. Ah, eu sei que tem uma coisa aqui embaixo. Não sei se é dinheiro, o que que é? Não é dinheiro. Infelizmente não é din-din. Pô, eu tô apertando R2 pra correr. Isso é. Tô tem jogado Nier Automata. Ah, tem mais gente aqui. Vai ser suficiente pra pegar o dinheiro então. Maneiro. Atravessou. Opa! Boa. Viu que divertido fazer isso 3 vezes seguido? Então, eu tenho. Quanto? 227. 327, 427, 527. Suficiente. Fogo de artifício do Robert. Isso aqui é para assustar animais, mas também distrai as pessoas. Tipo. Aquele punhado de cinza. Sim. Muitos corvos são mais inteligentes que outros animais. Isso é verdade. Ele não quer que eu use esses fogos perto dos corvos dele. Mas acho que nem dá pra fazer, acho que nem muda nada. Se bobear, até tem um diálogo diferente, mas eu nunca tentei. Que merda, hein?
Alguma coisa aqui? Nein, das geht nicht. Porra do galo aqui. O galo, obviamente, não dropa dinheiro. Infelizmente. Depois eu falo com aquele mercante lá. Bem depois. Bom, agora eu vou me teleportar para o templo para ativar minhas armas de shinobi. E falar com essa moça aqui, que não estava aqui antes. Bom, ela não pode revelar quem é o mestre dela, mas o mestre dela deu ordens pra ela de ajudar, de me ajudar da maneira que ela possa. Bom, aumentei o número de usos do meu minha garrafinha d'água. Fazer um pedido. Que é que eu mostre meu rosto? Ela tá falando do sino que eu recebi. Sim, senhora. Bom, isso aqui é pra gente ganhar skills, né?
skills novas. Espera aí, só um segundinho. Aquelas paradas todas do Shinobi Prosthetic. Vamos botar Shuriken. Os foguinhos. Interessante, todo Buda que ele esculpe é uma encarnação do ódio, da raiva. Menos aquele ali. Aquele ali é gente boa. Falando pra não fazer nada com ele. Vamos equipar tudo aqui. Não vou usar muito. Pelo menos não nesse início aqui. Que eu queria mesmo. Ah, sim. Pois é. Mikiri Counter, isso aqui vai ser muito importante. Então eu não vou pegar o Whirlwind Slash agora não. Vou guardar. Vou lá um pouquinho mais de skills. E vou fazer o que ele recomendou. Que ele não, né? O que a velhinha pediu. Ofereceu o sino ao Buda. Três anos atrás. Bom, pessoal, vou parar por aqui. Obrigado por assistir e depois a gente continua, né? Valeu. Falou. Não foi isso que eu queria, mas tudo bem. Valeu.